Era uma vez, no coração de uma pequena aldeia, um menino chamado Pedro. Ele era curioso e adorava passar suas tardes explorando a floresta densa que circundava sua casa. Certa manhã, enquanto caminhava sob as árvores, Pedro percebeu que os pássaros estavam especialmente inquietos, piando sem parar. Algo dentro dele fez com que ele parasse e ouvisse com atenção. Para sua surpresa, ele percebeu que podia entender o que os pássaros estavam dizendo. Pedro, você é a nossa única esperança, churiou um pequeno pardal com o peito barrigudinho. O menino piscou, confuso. Vocês podem falar? Não exatamente falar, respondeu o pardal. Mas você pode entender-nos agora. Precisamos de sua ajuda. Uma grande máquina entrou na floresta e está destruindo nosso lar. Sem pensar duas vezes, Pedro decidiu ajudar seus novos amigos alados. Ele seguiu os pássaros, que o guiaram até uma clareira onde uma escavadeira enorme estava derrubando árvores. O que faremos? Perguntou Pedro, percebendo que precisava de um plano. Os pássaros começaram a cantar todos juntos, suas vozes soando como uma melodia poderosa. Os outros animais da floresta começaram a se reunir, atraídos pelo chamado musical. Uma coruja sábia explicou que, se todos trabalhassem juntos, poderiam parar a máquina. Pedro teve uma ideia. Vou falar com o encarregado da obra. Talvez ele não saiba o que está fazendo. O menino correu até o acampamento dos construtores e encontrou o chefe, explicando a situação. Para sua surpresa, o homem escutou atentamente e prometeu parar a destruição até encontrarem um caminho menos prejudicial para o meio ambiente. Com a ajuda de Pedro, os construtores decidiram redirecionar seu projeto para longe da floresta, preservando a casa dos animais. Agradecidos, os pássaros voltaram a cantar, desta vez uma canção de alegria. E assim, graças ao menino que falava com os pássaros, a floresta foi salva, e Pedro ganhou amigos para a vida toda, sempre sendo saudado com um alegre churear quando passeava pelo bosque verdejante. E nunca se esqueceu do segredo que só ele sabia, que o céu está sempre cheio de histórias esperando para serem ouvidas.